Como é que você pode ter isso se não treinar? Me ajude, amigo. Como é que você pode ficar mais ou menos assim se não pegar pesado, treinar, se esforçar? Eu vou dar uma dica a você para você desenvolver esta parte aqui, ó, e ficar visível às outras pessoas e verem a sua diferença. Dica simples, fácil, não precisa de academia não, em casa mesmo você pode fazer. Veja essa dica importantíssima. Com a ajuda de dois tijolinhos, olha. Tijolo velho, olha. Só isso, olha. Não importa a quantidade, não precisa fazer muito não. Se fizer duas séries, três, quatro, tudo isso lhe dará ótimos resultados. Só isso, pessoal. Eu tenho a força! Um dos inimigos do ser humano é comer e ficar acomodada, pessoal. Se não se esforçar, não consegue. Tem gente que quer comer e deitar, comer e dormir. É o pior que tem. Tem que comer e gastar aquilo que você come, pessoal. No mínimo, caminhar, se esforçar. Não há desculpas com essa conversa de que não tem tempo para ir para a academia. Você pode se exercitar com materiais facilmente encontrados na sua casa. E os resultados serão excelentes, pessoal. Tchau. Um abraço a todos.